Bom dia, pessoal. Estou aqui com esse Uno motor Fire e ele dá esse barulho quando a gente acelera ele. Já substituímos correia dentada, tensor, já substituiu bomba d'água, estava com defeito também. Já tiramos a correia do alternador, já tiramos as tampas da correia, funcionamos o motor praticamente quase que sem nada e o barulho ainda insiste. Aí estamos procurando aqui para ver qual que é o defeito, um barulho que eu nunca tinha escutado, mas assim que encontrar aqui eu vou fazer um novo vídeo e postar para vocês aí a solução do problema. Aquele que puder, curte, compartilha, se inscreva no canal. Sempre que puder vamos estar postando novos vídeos aí. Muito obrigado, valeu!